E aí, galera, como vocês estão? Novamente, eu tô em uma mansão muito antiga aqui da cidade, que já foi casa, virou inúmeras coisas, galera, consultório, até coisas do governo. Eu já tô aqui dentro, aqui é o corredor principal. Eu vou começar daqui e vou mostrando o resto aí. Não é tão grande, mas também não é tão pequeno. Tem vários móveis embutidos, ó. Azulejo. Muita teia de aranha já grudou em mim. Aqui tem um banheiro. Você vê que a casa é antiga, galera, por causa do azulejo. É azul. Aqui é a sala principal, galera. Eu vou filmar na hora de ir embora, por causa das luzes na rua. Aqui sai no quintal também, tá aberto. Caramba, é gigante. Porta lacrada ali, chinelo. Filmar aqui dentro aqui. Isso daqui foi tudo construído à parte, aquelas madeiras de divisão. Aqui sai pro quintal. Caramba, é enorme, cara. Tem até piscina na propriedade. Ó, entraram por aqui, ó. As portas tá tudo soldada. Já roubaram toda a fiação. A casa ficou abandonada. As primeiras pessoas que entram é morador de rua, galera. Tô meio falando baixo, que eu não sei ainda como que tá a situação aqui, galera. Chuchu, uns negócios que era banheiro. Antigaço. Salve, galera. O banheiro tinha bastante, hein? Olha, dá pra subir no telhado. A galera veio mexendo em tudo aí. Nossa, tanto de vidro. Caralho, que da hora. Subi tudo apagado ali. Tanto de coisa. Aqui era o que eu tinha visto ali. Mais banheiro, ó, azulejo amarelo.
cuidado com a rua, galera. Vocês veem, muito antigo, olha o naipe do móvel. Os móveis tudo embutido. Levaram, desmontaram ele um pouco, ó. Ali, galera, ó. Galera, apagar um pouco das luzes por causa da rua aqui. Porta aqui, ó, barrando a entrada. Ó, tô pensando. Vou subir ali, galera. Vou apagar aqui as luzes. Tô ainda aqui, galera, que tá no escuro. Pra não poder subir no telhado. Que da hora. Ó, galera. Tem até a lua aí, ó, aparecendo. Que top. Já arrebentaram tudo o Brasilite aqui em cima aqui, galera. Vou descer ali e finalizar. Não é tão grande aqui, galera. Achei que ia ter alguma coisa ainda, galera, algum documento. Ó, que da hora a porta, galera, ó. Porta, tipo, invisível, só não é invisível. Ah, fica invisível, sim. Eu fui pra lá, eu comecei lá. As salas são quase tudo iguais. Tu tem banheiro. Quintal ali é gigante. Muito banheiro. Outro banheiro, certeza. Parede, como que é aqui, como se fosse uma areia colorida, muito antigo. Lá em Diadema, a casa da minha tia era assim. Olha o tamanho da sala, galera. E o quintal é gigantesco. Todos os quartos tem banheiro. E outro banheiro, ó. Filmar o quintal aqui, galera, tem piscina.
Abaixei um pouco o celular aqui, galera, por causa do movimento aqui na rua. Aqui é o quintal, ó. Tem até piscina. Da hora, né, galera? Gigante. A piscina é funda, hein? Tá muito mato, galera. Mas aqui é a parte de trás, ó. Vou finalizar aqui, galera, na rua ali. Eu dou um take final. Fechou? Galera, vou finalizar o vídeo aqui. Tô aqui no corredor principal. A saída é ali, ó. Tá até com lua o céu. Galera, deixa muito like. Foi difícil ter acesso aqui. Essa mansão é muito antiga. Aqui na cidade, pelos móveis e chão de taco, dá pra ver. Vocês vão ter uma noção aí na filmagem. Fechou, galera? Agradecendo aí todo mundo que tá assistindo, comentando e etc. Obrigado aí aos seguidores do Lucão, do Lolo, do Brunão. Tamo junto, galera, e até a próxima.